Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então já peço, se não for inscrito, se inscreva em nosso canal. Ative o sininho para receber notificações toda vez que postarmos um vídeo novo. Curta e compartilhe os nossos vídeos com amigos e familiares. Assim o YouTube entenderá que nosso conteúdo é um conteúdo bom e indicará o maior número de pessoas possíveis. Nesse vídeo, vou estar mostrando a vocês um local que a gente está criando para a gente estar fazendo as nossas fogueiras. Uma vez que a gente plantou as gramas, e a gente pretende estender mais a grama. E vai ficar um local específico para a gente estar fazendo as fogueiras de São João. E naquela época de frio, que a gente acaba acendendo um foguinho aqui fora, fica contemplando as estrelas. Começamos por cavar um buraco, fiz a marcação redonda. Utilizei esse pedaço de fio, dois pedaços de ferro, a gente bate no chão. Eu vou estar fazendo um vídeo para vocês. E vou estar colocando aqui como é que fez essa marcação, porque eu acabei esquecendo de fazer. Aí agora eu estou cavando, para ficar um pouco mais fundo em relação ao piso do terreno. E para a gente fazer a paredinha de pedra ao redor. Vou terminar de cavacar aqui. Depois eu pedi meu vizinho, mais ou menos ali na frente, depois daquela segunda cerca lá, tem algumas pedras, eu vou estar mostrando para vocês. Vou estar coletando essas pedras lá para a gente estar fazendo esse trabalho aqui. Então, principalmente o que eu queria mostrar, a gente começou a fazer aqui uma fogo de chão. Eu até comecei gravando isso aqui, porém eu parei porque o moço foi trazer um cimento para mim, até agora não trouxe. Estou coletando algumas pedras para a gente estar fazendo ao redor. Estou fazendo isso aqui por quê? Porque na época de São João a gente está fazendo a fogueira. Uma vez que a gente aumentou a grama, essa parte da grama aqui é aquela parte que eu tinha plantado direto no chão. Como podem ver, eu já carreguei a areia, coloquei. Depois que a gente coloca a areia, ela desenvolve bastante na areia. Essa é a primeira que a gente havia plantado. A árvore de Natal, eu plantei ela aqui na frente da casa, a tuia holandesa, mas é uma planta que não vai bem aqui na minha região. Porém, eu não quis deixar no vaso, porque no vaso também eu ia ter que deixar ela na sombra e ia estar se molhando sempre. E a gente arriscou plantar ela aqui no chão para ver o que vai virar, Ela sofre bastante, nós temos uma temperatura aqui muito alta. Pelo que eu vi na internet, nas pesquisas que eu fiz, ela é de um local de temperatura de até 28, 29 graus. Porém, eu deixei ela um pouco no sol antes de transplantar, E estou arriscando. Aqui é a outra grama que eu já tinha plantado, ela já esparramou bastante. Daqui eu tirei as mudinhas que eu coloquei aqui, Podem ver que eu enlargueci um pouco mais o espaço de grama. Vou deixar só o bequinho, Um monte de borboleta. Vocês podem estar falando assim, mas a grama está morrendo. Não, ela é assim mesmo. Toda vez que a gente planta, ela dá essa secadinha. É porque no que você tira alguns fiapinhos saem sem raiz, mas depois ela volta ao normal. A gente molha todo dia, E aqui as chuvas deu uma trégua essa semana. Tava chovendo direto, E aí deu essa trégua, então a gente molha todos os dias. Você pode ver que aqui está um pouco úmido. Aqui tá as nossas vincas. Aqui tinha um pé muito grande, estava matando a grama, eu tive que dar uma podada e até mesmo pulverizar, e acabou para deixar ele mais vigoroso, nascer as novas galhas mais bonitinhas. E esse vídeo a gente está mostrando isso aqui. Meu irmão veio essa semana, eu tinha uma oficina hobby lá de marcenaria, fazer alguns artesanatos lá em Janaúba. Antes de eu mudar para Montes Claros e antes de eu adoecer, tenho até vontade de fazer um galpão para colocar minhas máquinas. Aí meu irmão trouxe um pouco das madeiras que eu tinha lá, de tabinhas, Eu sou muito de reaproveitar a tábua, qualquer pedacinho de tábua que eu encontro na rua, eu tava pegando, tá ali. A gente pretende, eu tenho as ferramentas, eu pretendo fazer um galpão daquele lado ali, mas não sobra dinheiro, nem para terminar direito a casa, quanto mais para poder fazer o galpão. Mas se Deus quiser, a gente chega lá.
E vou estar agora coletando alguns umbus. Todos os dias eu coleto em torno de um balde de umbu. Estou guardando as polpas. E esse de hoje eu vou estar coletando para a gente estar fazendo uma geleia. Eu nunca fiz, cheguei a fazer doce uma vez, mas aí agora eu vou estar coletando para a gente estar fazendo essa geleia. Ok? Vamos lá então coletar os umbus. Então, né, depois de fazer o furo no chão, eu já até comecei colocando as pedras aqui. Eu usei esse tambor de caminhão, né? É uma churrasqueira que a gente tem aqui. Coloquei esses blocos para dar um formato, né? Redondo. E coloquei as pedras. Vou estar preenchendo os espaços entre as pedras com massa. Uma massa que eu estou fazendo de areia e cimento. Um traço 3 por 1. Pus um pouquinho mais de uma medida, né? De cimento. Para a gente estar preenchendo as lacunas ali. Os vãos que ficam entre as pedras. Então eu vou estar fazendo e estar mostrando para vocês depois o andamento de como está ficando. Então, né, agora falta tirar esses blocos daqui de dentro. A gente tirando esses blocos daí, a gente vai estar dando um acabamento melhor por dentro, aqui na parte de cima. E a gente vai deixar rústico assim mesmo, né? Aí a gente vai aterrar ao redor aqui onde foi feito o buraco e terminar de plantar a grama. Porém, o que acontece? Nasceu esses pés de abóbora aqui, ó. Vocês podem ver, tá cheio de abobrinha. Eu contei aqui umas 5 a 6 abóboras. Aí eu fiquei com dó de estar retirando o pé de abóbora agora, né? Tem uma aqui, outra aqui. E nasceu espontâneo esse pé aí, semente de abóbora que a gente joga, que a gente consome. Aqui assim tem outra, tudo aqui, ó. Ali, ó. O mais engraçado é que é um pé de abóbora e ele dá várias abóboras diferentes. Já tem uma madura aqui, ó. Vou estar até tirando. Tem outra abóbora ali, ó. É muita abóbora, isso é quintal de casa. Outra aqui, tá vendo? É muita abóbora que tem aqui. Então a gente ficou com dó, que já tá secando o pé. Eu acho que é porque a gente pisa para estender a roupa. O nosso varal é aqui. E ele acaba prejudicando. Aqui assim tem mais uma abóbora ali, ó. São muitas abóboras, né? Então a gente vai estar esperando colher a abóbora para depois a gente tá retirando ele, ok? Então, como eu disse, né? Foi retirado os blocos. Agora eu tô pensando se eu tampo mais aqueles buracos que ficaram, o acabamento melhor dentro, né? Aqui pelo lado de fora eu já comecei fazendo um acabamentozinho. Tem que passar uma lixa fininha para tirar esse excesso de cimento, para dar mais visão nas pedras, né? Aqui eu tenho que colocar um pouquinho mais de massa. Aqui também. E é isso aí. Já quando a gente termina esse ambiente aqui, vai ser um cantinho, né? Nós vamos dividir o sítio em cantinhos. Vai ser o cantinho, esse cantinho aqui. Eu pretendo fazer um banco ali. Quero fazer uns bancos de pallet para deixar aqui ao redor também. E aí eu vou estar mostrando para vocês. Não esqueça de estar inscrevendo no canal, para estar recebendo as notificações toda vez que a gente fizer uma atualização desse cantinho aqui. Você está vendo como é que está ficando, ok? Ainda tem um monte de blocos esparramados. A gente vai ter que ver onde coloca esses blocos, para estar aproveitando em outra situação. E é isso aí. Espero que tenham gostado. Fique com Deus. Tem gostado dos nossos vídeos? Então colabore com o canal. Eu estou deixando a chave Pix na tela para que vocês possam contribuir cada vez mais, fortalecendo assim o nosso trabalho. Obrigado por assistir.
esqueça de se inscrever em nosso canal. Um abraço fraterno de toda a família Ecocídio São Francisco e até o próximo vídeo, se Deus quiser.